Beleza, galera? Hoje é só de inscrito de novo aqui. Eu prometi a vocês toda terça-feira. E hoje o som que vai tocar hoje vai ser diferente. Hoje vai ser dois mini paredõezinhos aí, dos meninos que eles mandaram aqui pra mim. E não está terminado ainda, mas tá filé. Um é de Pedro Vitor, de Georgino, do Rio Grande do Norte. E outro é José Armando, de Alexandria, RN, Rio Grande do Norte também. Vai ficar aí, o somzinho deles aí tá ficando filé, viu? E é isso aí, galera. Também vou avisar aqui a vocês que vai ter um sorteio aí no canal Paredinha RA. Vou deixar o link aí na descrição. Corre lá, vai ser quinta-feira agora já. O sorteio lá no canal dele. Dá uma passadinha lá, comenta, quero participar. Pra vocês ganhar lá, se der sorte. É isso aí, galera. Tamo junto. E se inscreve aí nos canais parceiros. Vou deixar o link tudo na descrição do vídeo. E brevemente vai ter novidade aí sobre o canal da Naulux. Tem novidade aí, galera. Fica ligado nos vídeos aí que vocês não vão se arrepender não. E também fechamos uma parceria aí com o João Som e Miniaturas. Deixar o link pro canal dele aqui também. Tamo junto, galera. Valeu. Deixa de enrolar e vamos pro vídeo. Saca com força maloca, saca com força maloca, saca com força maloca, saca com força maloca. Ai, miséria. Nosso chamego é bom demais, amor. Você é especial. Você é nota 10. A sua é nota 10. Olha. Vai mostrar como fazer a mulherada em brasa pra subir e pra como você faz, sendo no colo do pai, sendo no colo do pai, sendo no colo do pai. Essa mulher deu bem, você é princesa, vai festa da beleza, eu dizei você. Você me dá atenção, então eu sou.